Olá! Alguns anos atrás eu gravei um vídeo aqui nesse lugar aqui, num veio aqui, Itarana aqui, para água marinha, né? Então é um veio muito forte, como vocês podem ver aqui. Olha aqui a quantidade de moscovita que tem aqui, né? Então realmente é muito bonito isso daqui. E as perspectivas aqui são grandes, porque isso aqui vai virar asfalto e as obras já começaram e provavelmente esse barranco será todo recortado aqui. Então, ou seja, esse afloramento desse veio aqui vai ficar bem exposto e quem sabe irá produzir mais água marinha. Isso porque a região aqui de Itarana, no passado, produziu muita água marinha. Então, as chances disso aqui produzir água marinha é muito grande. Aqui provavelmente só não produziu nada ainda, porque ainda não está no núcleo da linha. Mas à medida que for escavando, então chegará-se ao núcleo da linha. Aqui parece que caiu um barranco, então dá para se perceber aqui a quantidade de moscovita aqui no meio. Para lá, tudo é ela. E aí no meio da estrada aparece um emburrado maior, né, indicando então que o núcleo está mais profundo aqui. Aí, ó.